Vai tomar no cu, mano. Assistência. Cara, me mete um sniper. Headshot. Pronto. Grudou, hein? Não, não. Não. Caramba, cara, eu preciso de baixa tripla, né? Eu tô na oitava baixa já. Aqui atrás. Não, fogo não! Caralho, nada a ver! Tinha uma fumaça e eu não sabia que tinha fogo lá na fumaça, mano. Aí morri no fogo, nada a ver. Ai, caralho. É. Os caras empataram, se deu 611. Meu ovo. Caralho, mano, que jogo. Caralho! Que porra, o cara lá da puta que pariu vem me matar, mano. Vai tomar no cu. Cara, tem uma parada de dar headshot. Porra, pra eu dar headshot, caralho. Os caras dão um headshot de longe assim toda hora, mano. Com qualquer arma. A porra de um. Nem com. Porra, aí, os caras não morrem. Aí, tô falando. Que porra de arma é essa, mano? Tomar no cu. O cara, ele é invisível. Você só vê o a arma, mano. É fumaça, ainda se fudeu, porque eu tapei no cu dele, o furacu. Fudeu. Aí isso é foda. O jogo me deletar. Fudeu. Isso.
Se não fosse as ataques, mano, o jogo ia ser muito fluido. O cara nasceu aqui. O jogo já é muito louco, né? No pé, o barulho no pé, mano. Eu pego é pelo pé. Mais um pouco resisto, Grêmio. Um milésimo. Esses ataques. Aí eu sou morto pros ataques, mano. Tendo benzão, mas. Oh, morro aqui. Matei ainda não. Ganhamos. Não adiantou apelar com escopeta. Não adiantou não. Arma, mano. Já viu essa pistola? Você liberou já? Não, não liberei ainda não. Ah, ele precisa liberar. Não precisa de mais nada, mano. Tu pega um fuzilzão pá, silêncio mortal e qualquer outra desgraça pra tu subir no mapa, aquelas... Entendeu? Como é que chama? Um coxo lá. E tu compra com essa pistola, mano. Olha, uma sub. Tá matando mais do que a MP5. Ficou eu, ela é uma Fennec na mão. Ficou só com 70 balas. 72, né? Uhum. Aí ficou eu, ela e dois malucos no banheiro. Imagina, carnificina. Eu saí todo sujo disso aí. Eu tenho que fazer então essa missão aqui. Ela é boa, mano. Boa. Se não me engano, falta. 15 de 20, só faltam 9. Caraca. O que bana pra você, Grima? Tu, ele tá montando gráfico? Monta. Tu falou. É, né? Monta sim. Foi mal, foi mal. É, dashboard. Aham, monta, tá. Monta. É, o, aí o em dashboard, eu pergunto, é. Tem tabelinha, pá? Então, parados e depois tu junta eles no dash. Tem tabelinha tudo? Dá pra fazer também. Show, show. Então é isso. Show de bola. Tem um gráfico que eu acho muito maneiro, cara, que tu faz... É... Depois eu te mostro, mas tu coloca, além das linhas, uma bolinha. De acordo com a quantidade de registros que existe naquela contagem única, né? A bolinha vai aumentando, entendeu? Tipo, ah, vendas por CPF, por exemplo, entendeu? Ele viu, mano? Matrícula, né? Aham, tu faz... Eu explico. Tu faz, como é que chama? Categoria, né? Onde é? É tudo gráfico, é maneiro, filho. Sabia que ele tava vindo por aqui. Ah, é de depositar, eu esqueci. Nem deu tempo. Esqueci que era de depositar, mano. Não! Caralho, 4, mano. Eu mato o primeiro, mato o segundo, mato o terceiro. Aí daqui a pouco ainda aparece mais 2. Pra trás? Programa, é isso mesmo? Letra aí. Tem aqui?
Ah, que isso? Não, certeza que ele vem aqui. Nossa, ele matou o maluco. Ah! Mano, ele só mira em um. Ele é lá. Oh! Vai, consegui. Que isso? Ah, não. Caralho, impossível. O cara não tava me vendo, mano. O cara não tava me vendo. Mó fumaça do caralho, mano. Oh! O que aconteceu, cara? Quem foi que me matou, viado? Ô, oh, Dremo, o cara lá atrás, mano, apoiado. Da puta. Ah, acabou minha bala. Caralho, filha da puta. Boa, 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 moleque! Vem que eu te protejo! Não, caralho, sai da... Caralho! Por que que o boneco trava, mano? Não tem nada a ver, o meu amigo tá lá. Passa por cima, pede com licença. Porra. Ovo! Que não, papito! Nem aqui! Papito! Você é louco, eu tô de Fennec, porra! Fennec não, faz neves. Eu tô até ficando louco. Vocês estão me deixando louco, papito! Nossa, mas caralho, tem que sair agora, mano. Do buraco, sua barata. Porra. Caralho, mano. Meu irmão, fala pra você aqui. É isso! Que grama atrás? Isso, mano! É isso! Chupa! Aí, 22-22. Eu depositei todas as minhas, pelo menos, posso dizer. Cumpri minha missão. Aí, Grêmio. Peraí, rapidão.